Uma salva de palmas para a Rafaela aqui. Tudo bem, Rafa? Aham. Tem quantos anos? Sete. Rafinha, você é daqui de Capelinha? Sim. Manda um beijo então pra galera de Capelinha aí, vai todo mundo geral. Um beijo, gente. Alguém quer fazer um pix pra te gostar? Entendeu? Faz um pix pra ele. Pra mim? Não, é pra você. Mas se quiser me dar também, tá tudo certo. Faz um pix pra mim aí, gente. Me ajuda, né? 20 de cada um, nós faz um churrasco, nós amanhece cantando aqui. Nós manda matar boi, nós manda buscar galinha caipira, nós faz piqui, quem gosta de piqui aqui? Quem gosta aqui de frango caipira? Uma cachaça na boa, porque Minas Gerais é o lugar que tem as mulheres mais bonitas do Brasil. E as melhores cachaças do Brasil também estão em terras mineiras. Ei, Minas Gerais, quem te conhece não esquece jamais. Beijo. Nós já tiramos a foto, já tiramos? Não. Vamos tirar? Vem cá, tira.